Bem-vindos ao vídeo, e esses são alguns fatos e curiosidades sobre o drama The Oath e seu elenco. Número 1. Segundo Shen Yuxiang, a produtora e diretora de The Oath, ela disse que ficou tão surpresa quanto o público quando de repente soube que o drama ia ao ar. Ela disse: "Não soube das boas notícias até meia hora antes. Eu estava tão animada que ficava me perguntando, isso é verdade?" Finally! Sobre o final do drama, ela disse: "O final pode decepcionar alguns espectadores. Eu não tinha a intenção de arranjar esse final. Embora eu ache que as tragédias sempre impressionam o público. Mas não é isso que eu quero." Sei. Nos fez chorar com certeza. Um repórter perguntou a ela: "Essa é a terceira cooperação entre você e Darren Yang. Por que você pediu a ele para fazer o papel do lobo?" Shen Yuxiang disse: "Eu me lembro dele batendo nas pessoas com uma barra de ferro no filme War Times. Naquele momento, pensei que ele era um homem de temperamento selvagem. Ele tem muita testosterona. Acho que ele é muito adequado para o papel do lobo. Mas ele teve algumas preocupações, porque ele achava o papel difícil de desempenhar. Mas seu desempenho posterior provou que ele era realmente adequado para o papel. Mas na época, eu nunca elogiei o Wang Ta-lu. Eu queria dar a ele uma sensação de crise. Eu disse a ele: Xiao Zhan é um ator muito bom. Eu queria que o Wang Ta-lu se concentrasse na sua atuação." Fato e curiosidade número 2. O que infelizmente é um fato bem triste. A mãe de Darren Yang sempre gostou das obras da produtora e diretora Shen Yuxiang. Cada vez que ele chegava em casa, sua mãe perguntava: "Quando o lobo será transmitido?" Infelizmente, a mãe de Ta-lu deixou este mundo antes de poder ver o drama. Shen Yuxiang disse: "Wang Ta-lu realmente não queria falar sobre isso. Mas eu sabia que ele estava com dor. Minha equipe e eu fomos até a sua casa e descobrimos que a sopa feita para ele por sua mãe ainda estava na geladeira." Fato e curiosidade número 3. O local de filmagem do drama é realmente lindo, mas fica a 5.000 metros acima do nível do mar. Muitas pessoas passam mal na altitude. O lugar é tão vasto que dava trabalho para todos irem ao banheiro. Às vezes, em um dia, a equipe passava por 4 tipos de clima: chuva, neve, granizo e dias de sol. Com poucos minutos de filmagem, Wang Ta-lu, nosso lobinho, precisava de oxigênio. Xiao Zhan frequentemente vomitava, porque ele tinha que fazer várias cenas acrobáticas. Li Ting caiu várias vezes, inclusive do cavalo, durante as filmagens. Mas segundo Shen Yuxiang, toda a equipe lembra desse esforço com carinho, pois os esforços de todos valeram a pena. Com certeza valeram a pena. Fato e curiosidade número 4. Li Ting disse em uma entrevista: "Wang Ta-lu me dá a impressão de ter uma boca grande. Outros atores se beijam normalmente quando fazem uma cena de beijo. Mas quando Ta-lu me beijou, me senti como se estivesse aceitando a terapia com ventosas." Que viagem é essa, véi? 现在最深刻应该是那个拔火罐吧。我一直很想要跟我吻过戏的女人说，要去帮我澄清，这不是拔火罐，这一定比拔火罐厉害，对不对？不信你问问那些女生们啊，没有，开玩笑。Sim, com certeza é melhor, e você esteve ótimo nas cenas de beijo. Ai, que delícia! Existe um tópico no Weibo, um microblog chinês, chamado Wang Ta-lu tem uma boca grande. Certa vez uma fã disse a Ta-lu: "As pessoas dizem que você tem uma boca grande, mas não acho que sua boca seja grande. Sua boca é boa para me beijar." Isso aí, garota, essa é das minhas. Durante a promoção de The Oath, sua boca continuou sendo o foco da atenção. Nas mídias diziam que a boca de Darren Yang é como uma panela enorme enquanto ele beijava Mai Zai-Xin, que é como se ele estivesse comendo a atriz. Querido, isso é inveja, só pode. Pega a sua inveja e vai pra... Ele é lindo e a boca dele é linda. Beijinho no ombro pro recalque passa hoje. Em uma entrevista, Darren disse que era triste quando as pessoas só prestam atenção na sua boca, em vez de sua atuação. Mas ele continua otimista e diz que, contanto que ele possa se apresentar na TV, não importa o papel que fizer, vai se tornar parte de sua vida e o ajudar a ganhar experiência em atuação. 我其实都挺满意的。人家说我嘴巴大，其实我对我嘴巴也很满意。这是父母给的嘛，我也没有去整形，也没有去微调，所以就挺好的。然后我也不太在意这些事情，除非人家一直说嘴巴大，那可能嘴巴就渐渐不想要张开，但是也无所谓。其实我除了嘴巴大以外，我什么都很大。Ai!
Nós dorameiras aqui tentando ser uma alma boa e você vem com essa? Como não pensar maldade? Golpe baixo, Lobinho, golpe baixo. 我说的是眼睛、鼻子、耳朵。我耳朵很大，我说我耳朵很大，我很有福气。 Sim, você é abençoado e é realmente muito bonito. Não ligue para o que fala. Fato e curiosidade número 5. O drama The Wolf começou a ser filmado em abril de 2017 e terminou as suas filmagens 5 meses depois. The Wolf é o primeiro drama de época e o primeiro papel de protagonista em dramas na carreira de Darren Young. Naquela época, Darren Young era uma das celebridades mais populares na China, pois ele ganhou tremenda atenção com seu filme Our Times. Por outro lado, Xiao Zhan era um ator desconhecido durante as filmagens do drama. Porém, depois de 3 anos, ele é surpreendentemente famoso agora. Enquanto sua carreira estava colina acima, a de Darren Young estava colina abaixo. Isso porque todos os seus filmes lançados nesses 3 anos não ganharam muita atenção. Esperamos que isso mude agora, não é? O que já parece ter acontecido. Ele está recebendo reconhecimento por sua atuação como lobo. E sem dúvida sua popularidade deu um salto. O que ele mesmo disse ser uma surpresa, já que, segundo ele, muitas pessoas assistiram o drama por causa de Li Qin e Xiao Zhan. Fato e curiosidade número 6. O ator Xiao Zhan, para interpretar Ji Chong, ouviu da produtora e diretora Shen Yunshan: sei que você é muito bonito, e acho que você é muito bonito quando vejo na TV. Você é muito delicado, mas quero destruir sua delicadeza, pois o personagem Ji Chong é uma pessoa rude. Xiao Zhan encarou o desafio com alegria e concordou com Shen Yunshan. Sendo muito profissional, ele não se preocupou muito com sua aparência. Como ator, ele é muito dedicado, então ele parou de se barbear e passou a comer mais, para que seu personagem passasse uma sensação de força, fosse mais robusto e rude. Que demais! Fato e curiosidade número 7. Em The Wolf, o tom de pele de Darren Young é mais escuro, mais moreno. Ele adora o bronzeado de sua pele e diz que sua pele brilha naturalmente. Ele se bronzeou mais só para o papel. Sua pele era mais clara antes, assim como a pele de sua mãe, mas ele comprou uma máquina em casa para deixar sua pele mais morena. Uau! Só que às vezes esquecia de passar na mão, né? Pensa que eu não vi? Fato e curiosidade número 8. Por que o drama levou 3 anos para ser lançado? O problema começou com a solicitação de mudança de número de episódios da administração estatal chinesa de rádio e televisão, que o drama deveria ter 49 episódios, sendo que originalmente ele seria bem maior. Agora na China, os programas de TV que ultrapassam 49 episódios não podem ser transmitidos na TV nacional. Em uma entrevista, Darren Young explicou o porquê que o drama se atrasou por tanto tempo. Ele disse que o drama tem um orçamento elevado, então precisou de muitos trabalhos de pós-produção. Também porque era um número elevado de episódios inicialmente, e a censura teria demorado muito tempo para liberar a licença. Quando foi mostrado pela primeira vez para o Conselho de Censura, o drama não fez o corte devido ao elevado número de cenas sangrentas e violentas. Darren Young especificou que o seu papel era muito bruto e violento. Por isso, para que esse drama fosse exibido na TV nacional, que não é tão aberta como a censura dos dramas da web, eles tiveram que refilmar muitas dessas cenas sangrentas para poder reduzir a violência e tornar o drama mais leve. Porque o drama é de alto orçamento, eles realmente precisam que ele seja exibido em multiplataformas, para ganhar um investimento e também ter algum lucro. Quando o drama finalmente estava pronto para ser apresentado novamente para o painel de censura, a nova regra com 49 episódios veio. Então eles tiveram novamente que cortar e filmar algumas cenas para não terem um enredo desordenado. Cada vez que o drama entrava na censura da administração estatal de rádio e TV chinesa para verificação, demora até 3 meses para uma nova licença. Daí esta longa espera. The Wolf passou pelo menos umas 3 vezes na tesoura da censura. O que eu acho muito triste, espero que um dia, quem sabe, possamos ver uma versão do diretor sem cortes. Sonhar não custa nada. Porque assistindo o drama conseguimos sentir claramente que houve alguns cortes. Se pegarmos os trailers originais e a imagem de abertura, vemos que há coisas faltando. Como essa cena que realmente vemos um monstro, temos os olhos vermelhos, as veias no rosto do lobo também. Eu realmente acho que ele iria literalmente se transformar em algo selvagem, que solto ia matar muito por aí. Por isso acho que as correntes teriam maior importância em segurá-lo. A história teria uma pegada mais bela e a fera, algo com lobisomens, pelo que parecia.
Como tiveram que cortar a violência, deve ter sido isso que foi retirado e ficou superficial na trama. Infelizmente. Fato e curiosidade número 9. Darren Young disse em entrevista que a cena do cinto, onde ele e mais a Shin amarram a fita um no outro, é a cena favorita dele. Ele conta que foi uma cena improvisada e que de alguma forma eles a transformaram em uma espécie de cena erótica. Olha que coincidência! Concordo com você, Lobinho. Quem viu meu vídeo de retrospectiva 2020 sabe que escolhi essa cena como a cena mais sexy. Olha aí. Cena mais sexy, mais hot, mais quente. Essa aqui, de The Wolf. Então é isso. Esses foram alguns fatos e curiosidades sobre o drama The Wolf e o seu elenco. Inscrevam-se no canal. Até o próximo vídeo. Beijinho e tchau!